Peugeot 208, estralando essa parte de baixo aqui do carro, defeito relacionado aqui ao semi-eixo, principalmente quando a gente faz, quando a roda está nesse sentido aqui, ó, tanto para frente, como dando um ré. A gente vai fazer um retorno aí numa avenida, a gente ouve um estralo, tá? O defeito que está relacionado aqui ao semi-eixo, que eu vou mostrar aqui para vocês, ó. Aqui eu já saquei ele fora. Aqui está a parte aqui do semi-eixo, trizeta e a tulipa, ó. Pode ver que tá tudo gasto aí, ó. Ele acabou escapando. Aqui, ó, ele andou escapando quando esterça, tá? Mas isso aqui, ó, é a consequência de um problema. Vamos voltar agora ao problema. O problema tá aqui, ó. Esse aqui é o calço superior aí da caixa de marcha do carro. Ele é câmbio manual. Tá vendo que aqui, ó, esse suporte aqui do calço, ó, ele saiu de dentro, tá? Eu não vou conseguir encaixar e tirar ele aqui para vocês verem. Mas lá no lugar, quando tu vai andando com o carro, ele escapa. Se for lá empurrar isso aqui para dentro, o problema some, tá? O calço, a princípio, ele não está estourado, mas ele sai, ele ainda é original, ele sai essa peça de dentro aqui do calço, tá? Aí faz com que o motor e a caixa se movimentem. No caso, se movimentando para a direita, aí faz isso aqui, ó, tira a trizeta aqui para fora. Aconteceu isso por causa do calço, aí começou a escapar, foi andando até ali sofreu um desgaste e tal, um desgaste severo, e comeu toda a peça. Aí a gente trocou o calço para ver se resolvia, tá? Não deu certo. Amenizou, porque aí só andando em linha reta funciona. No momento que faz um retorno, ela escapa. Então o cliente providenciou para nós um kitzinho novo, vem com a mola. Essa mola interna aqui, ela costuma quebrar. Ela vai lá dentro, ó, ela vai encaixada lá naquele furo, e aqui, ó, ela é apoiada aqui, ó, tá? Porque quem segura o semi-eixo dentro lá da caixa de marcha é essa mola aqui, ó, é a pressão dessa mola. Ela vai ali e depois vai a tulipa por cima. Iria ali assim, né? Ali, ó, ela iria encaixada lá dentro e encaixada aqui, ó. Aí, ó, ela vem para fora, ó, ela que segura empurrado o semi-eixo para não vazar óleo lá na caixa. Quando quebra isso daqui, a tulipa sai de dentro e começa a vazar óleo de caixa. Então essa mola já vem junto, tá? Então a gente vai fazer a substituição aí para a gente resolver esse problema e colocar no lugar. O semi-eixo aqui agora, ó, instalado, coifa nova, vem tudo kitzinho, vem com a coifa junto, as abraçadeiras, lavamos tudo aqui, tirar aquele óleo. Agora vamos completar aí o nível de óleo de caixa, que pega quase 2 litros, certo? Então a gente abastece lá por cima agora e depois vamos fazer aí um teste de rodagem. Acabei de voltar aí do teste de rodagem com o Peugeot. Andei bastante com ele, fiz bastante retorno, né, que era onde que acontecia o estalo que estava dando, e resolveu o problema, tá? O problema realmente aí tá no conjunto tulipa e trizeta, que acabou danificando por causa do calço superior da caixa, tá? Passando para vocês aí que o problema foi resolvido, e também ficar atento que tulipa e trizeta mesmo na própria Peugeot, eu vi que muda dimensão de tamanho, pode mudar também o número de estrias, tanto da parte do semi-eixo onde encaixa a trizeta, como a da tulipa que encaixa lá na caixa, lá dentro, lá no diferencial. Então tem que ficar atento a isso aí, beleza, pessoal? Um abraço e até o próximo vídeo.